Dormiram bem? Sim. Estão preparadas para o dia de hoje? Por quê? O que vai ter hoje? Bom, como você passou aniversário fora, aliás, passou uma temporada, né, na casa do Lucas e da Ana, eu decidi fazer uma mini comemoraçãozinha com vocês, só que mais simples, sem bolo nem festa. Só nós três, um dia de mamãe e filhinhos, lá fora, num piquenique. Eba! E já que vocês gostaram da ideia, vamos levantar logo para aproveitar o lindo dia de sol que está fazendo lá fora, comer várias gordices e gulosices e aproveitar o nosso dia para brincar e ficar juntas. Olha só que coisa mais linda! Pessoal, a Sofia tá aqui no Bebê Conforto com um presentinho da Nina que já já a gente vai entregar pra ela. Aqui tem pipoca com calda de chocolate. Aqui tem uma saladinha de fruta, né? Banana e mamão. Aqui tem vários sabores de papinha. Tem de carne, milho verde, cenoura, ervilha. Tem suco de morango, suco de uva. Tem pra mamãe também. Tem leite fermentado, banana, biscoitinho. E aí, Nina, tá gostando? Tô olhando. Agora, antes da gente comer, a gente vai abrir o presentinho meu e da Sofia para a Nina. Que lindas essas faixas, mamãe. E que tal se a gente já colocar a Nininha? Eu vou Gostei. colocar aqui. Olha só que linda que ela ficou, pessoal. E se vocês quiserem, eu ensino aqui no canal como que eu fiz essas duas faixinhas. Eu fiz a da Sofia também, só que a dela eu fiz ontem, olha só. É da Mônica. E também ensino esse bebê conforto com caixa de papelão, gente. É muito fácil, meu Deus. Então comentem se vocês querem aprender essas duas coisinhas. E agora partiu comer, né, meninas? Do que vocês vão querer a papinha?
Cenoura. As meninas estão numa fase que elas estão amando essa papinha aqui de milho verde, gente. Sério, elas comeram ontem no jantar e adoraram. E agora elas vão comer papinha de cenoura. E eu vou provar aqui a saladinha de fruta, ó. Muito bom, meu Deus. E eu também posso ensinar vocês, se vocês quiserem, a fazer essa papinha aqui. Tudo que vocês quiserem aprender, coloquem no comentário desse vídeo. Agora eu vou experimentar essa pipoquinha aqui. Tá muito bom, Sofia. Tô. Muito bom esse suco também. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Coloque nos comentários a hashtag parabéns, Nina, que com certeza eu vou dar amém em todos. E é isso, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, deixe o like. A gente vai continuar aqui aproveitando o nosso piquenique em família. Se inscreve no canal se não for inscrito. E ativa o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Me sigam nas minhas redes sociais e agora também no meu TikTok. Um beijo para todos vocês e fumo.